Salve família, tamo de volta com mais um vídeo, vamos falar um pouquinho mais do Santos. Só que antes de começar esse vídeo, só lembrando que se você é novo aqui no canal, já se inscreve, ativa o sininho das notificações pra ficar por dentro de tudo que tá rolando. Deixa esse like marotaço no vídeo pra tá ajudando a gente aqui dentro do YouTube. Chega de enrolação, vamos falar um pouquinho mais do Peixe, porque o Santos ofereceu um contrato de produtividade ao Ricardo Oliveira do Atlético Mineiro nesta semana. A proposta foi de 300 mil mensais, além de 20 mil por gol. A oferta está distante do valor recebido pelo centroavante atualmente. Lá em Minas Gerais, além do bônus por gol, o atleta de 38 anos recebe mais de 600 mil mensais, incluindo as luvas diluídas. As negociações continuarão a partir da próxima segunda-feira, depois da final do Campeonato Mineiro entre o Atlético e o Cruzeiro. O Ricardo Oliveira está feliz na equipe mineira, mas vê o retorno à Vila Belmiro com bons olhos. O camisa 9 tem contrato com o Atlético até dezembro de 2020, com opção de renovação por mais uma temporada. O Santos acredita na liberação e em troca de uma compensação financeira, com a possibilidade de envolver jogadores na troca. O Atlético, porém, já afirmou que não tem interesse em se desfazer do artilheiro. O Ricardo Oliveira é a prioridade do técnico Jorge Sampaoli. O técnico fala com o atleta periodicamente e acompanha as negociações de perto. Em entrevista nesta quinta-feira, o presidente José Carlos Pérez comentou sobre o caso. E ele disse que o Ricardo Oliveira é uma das prioridades aí para o Santos nesse ano de 2019, né? Para o Campeonato Brasileiro, ele já demonstrou interesse em contratar o Ricardo Oliveira e também contratar mais um centroavante do exterior. Só que esse centroavante ainda não veio e o Jorge Sampaoli está sonhando com o Ricardo Oliveira já tem algum tempo, né? É a cereja no bolo, digamos assim, que o Sampaoli está esperando ali no Santos. Já faz um tempo que ele está querendo o Ricardo Oliveira e o Santos não desistiu, vai oferecer mais uma vez uma proposta para o Ricardo Oliveira para ver se ele vai aceitar trocar o Atlético pelo Santos, né? No momento, o Ricardo Oliveira, como a gente disse no vídeo, recebe 600 mil mensais lá no Galo, né? E ele passaria a receber 300 mil aqui no Santos, mais 20 mil por gols. O Ricardo Oliveira, como todo mundo sabe, é um goleador, então se ele fizer muitos gols, ele vai ganhar muito dinheiro. Só que eu ainda acho que o Santos deveria deixar o Ricardo Oliveira de lado, porque eu já fiz um vídeo aqui falando sobre isso e o Santos desfez do Ricardo Oliveira, né? O Santos podia estar com o Ricardo Oliveira até hoje e o presidente resolveu vender o Ricardo Oliveira. Então eu não vejo necessidade de ir atrás do Ricardo Oliveira de novo. Vai gastar um dinheirão no Ricardo Oliveira e o cara vai voltar, não se sabe se vai voltar motivado, que nem tava antigamente, né? Não se sabe se ele vai querer voltar assim pro Santos nesse momento. Ele falou que tá feliz lá no Atlético, só que ele tem um carinho muito grande com o Santos, né? Foi o clube que ele tem uma história muito bonita pelo Peixe, então eu acho que isso pesaria muito também se o Ricardo Oliveira for decidir voltar para Vila Belmiro, porque o Ricardo Oliveira tem uma história bonita no Santos, já jogou no Santos, ganhou títulos pelo Santos, então eu acho que isso pesaria sim na decisão dele. Mas ele disse que ele tá feliz no Galo, ele já é um jogador que tá com 38 anos, né? Então eu acho que o Santos deveria deixar o Ricardo Oliveira no Atlético, né? Porque ele tá fazendo o torcedor do Galo feliz, ele tá jogando bem no Atlético e eu acho que o Santos deveria procurar aí um outro centroavante, né? Porque já passou, né? O presidente perdeu, vamos dizer, o Santos perdeu o Ricardo Oliveira. Foi bobeira vender o Ricardo Oliveira e não adianta ir atrás agora de novo. Então deixa ele no Atlético Mineiro, deixa ele ser feliz, deixa ele seguir a carreira dele e vai atrás de outro centroavante. Mas o técnico Jorge Sampaoli não tá desistindo e pediu pro presidente do Santos fazer mais aí uma proposta pro Ricardo Oliveira. E vamos ver o que vai acontecer aí nos próximos dias. O vídeo vai encerrando por aqui, espero que tenham curtido. Se você curtiu, não esqueçam de deixar o like. Mais informações sobre esse caso vem trazer para vocês aqui no canal. E é isso aí. Um grande abraço a todos.